Como ganhar dinheiro rápido com segurança? Vamos lá. Rápido com segurança? Trabalhando muito, trabalhando muito. É, para investimentos, tem que escolher se você ganha dinheiro rápido ou se você ganha com segurança, tá? É, porque o dinheiro rápido que você faz nos investimentos, muitas vezes é resultado ou de muita habilidade ou de muita sorte. E ambos podem ser, podem talvez te iludir e achar que você domina uma situação, e quando você começa pequeno, tem alguns bons resultados, rapidamente você vai adquirir uma autoconfiança perigosa. Normalmente é num passo seguinte, quando você põe o valor de um carro, o valor de uma casa, que você quebra, tá? Porque o dinheiro rápido é fruto de uma estatística, não é fruto de uma habilidade. Mesmo o mais competente dos traders, ele ganha como ganha o mais competente dos jogadores num cassino. Talvez 70% das vezes, talvez 75% das vezes, nos 25% das vezes que ele tem resultados ruins, se ele colocou ali um valor muito considerável, pode ser que ele quebre, tá? Então não existe ganho de dinheiro rápido com segurança. Aliás, rápido com segurança, rentabilidade previsível. Você consegue rapidamente com segurança 2% ao ano. 2,2, talvez 3% ao ano, com segurança, mas tem que abrir mão da sua liquidez.